Volto já para comentar. Betinho está me chamando agora, que ele está no local do incêndio. Os bombeiros estão falando agora isso ao vivo. Eu volto para Betinho. Betinho, eu volto também, Betinho, depois de você, para esse caso aqui da igreja. Betinho, é contigo, Betinho. Cidade em Ação. É isso, Samuca Duarte, mais uma vez. Vou falar ao vivo aqui diretamente de Manaíra, agora para conversar com a tenente Bruna Thaís. Ela que está aqui realizando, inclusive agora, os procedimentos, passando aqui detalhes com a equipe dela. Tenente, a equipe de vocês chegou rapidamente aqui no local. O que a gente pode resumir do trabalho realizado e também o que já tem uma suspeita do que causou essas chamas? Boa tarde. Boa tarde. É positivo. Após o chamado, as guarnições vieram rapidamente. Conseguimos conter as chamas também, deu um tempo de resposta muito bom. Graças a Deus não tinha vítimas no local e a gente ainda está apurando a forma como aconteceu. O que o pessoal conseguiu contar para vocês, o pessoal do depósito? Não, então, tem uma escada, algum acesso por aqui também, então a gente está verificando o que aconteceu, se eles estavam instalando alguma rede, como foi. E o proprietário também não tinha conhecimento acerca dessa situação. Então a gente está verificando realmente como aconteceu e vai repassar para as equipes de perícia para saber o trâmite do processo, quer dizer. Muito obrigado. Então, tenente, ela está realizando procedimentos agora, está indo lá mais uma vez para frente do estabelecimento, está conversando com os proprietários, está conversando com os moradores, conversando com o pessoal aqui para entender o que pode ter acontecido nesse incêndio de grandes proporções que aconteceu no final da manhã desta quinta-feira aqui na capital paraibana. As viaturas, duas viaturas, na verdade uma viatura dos bombeiros, uma ambulância de resgate e também dois caminhões bomba-tanque que vieram para cá para conseguir conter as chamas. Só que mesmo assim, a gente vai entrar aqui agora nesse local para mostrar que com todo o procedimento está acontecendo um rescaldo, porque ainda tem fumaça. É aquele ditado, onde tem fumaça, tem fogo. Então, com essa primícia, eles estão aqui realizando ainda procedimentos para conter essas chamas. Tem ali, ó, o muro que foi quebrado para poder os bombeiros terem acesso aqui a este local. Conseguiram ter acesso, conseguiram conter as chamas e agora estão realizando esse procedimento neste local, finalizando. O Erivaldo vai mostrar aqui agora exatamente o ponto. Peraí, cuidado aí, Erivaldo. Dá para ouvir umas explosões pequenas. A gente vai ter acesso aqui, ó, a esse depósito, essa parte de trás, onde pegou fogo, literalmente, aqui em Manaíra. Muito quente aqui no local ainda. Olha, tem fogo ali ainda, ó. Tem fogo ali ainda, tem que ter muito cuidado. Os bombeiros voltarão aqui agora para realizar procedimentos aqui no local. Vem para cá, zona quente, atenção, Erivelto. Zona quente, pedindo aqui para que a gente saia daqui. Então a gente está retornando aqui, ó, porque é como a tenente acabou de falar, ainda há o perigo, muitas coisas ali acabaram sendo destruídas. A gente entende esse risco, inclusive, que os bombeiros acabam indicando para a gente, de fato, a gente tem que sair de pé. Os procedimentos ainda não finalizaram. Os bombeiros seguem aqui realizando procedimentos no local. Inclusive, a equipe retornará aqui porque, como a gente observou, essa fumaça está saindo. Tem um pouco de chama ali, agora ainda um pouco de fogo ali ainda. E dá para observar esse local exato onde aconteceram essas chamas, né, após, de fato, algo provocar esse incêndio. E é o que vai ser apurado aí pela perícia, inclusive do Corpo de Bombeiros Militar da Paraíba também. Eu volto contigo. Pois é, então tá aí, viu? Eita, menino. Mas o Corpo de Bombeiros tá lá. Vai dar tudo certo, se Deus quiser, né? Vai dar tudo certo, né? Os bombeiros estão lá. O Corpo de Bombeiros é muito competente. Olha.